Olá a todos, sejam muito bem-vindos a esse webinar, um webinar acelerando o caminho rumo ao Dano Zero, com tradução simultânea disponível. Então, se você quiser ouvir esse webinar em outra língua, é só clicar em tradução simultânea, tradução simultânea or simultaneous translation. Eu sou Laís Junqueira e é um prazer moderar o webinar de hoje, esse painel que vai acontecer com três especialistas em saúde da América Latina, Brasil, Estados Unidos, com abrangência global. E o nosso objetivo nesse encontro é compartilhar desafios e aprendizados dos workshops sobre Dano Zero que foram realizados na América Latina. Foram mais de 800 profissionais participando desses workshops em 32 instituições que geraram mais de 700 páginas de relatórios. E o nosso objetivo hoje é justamente compartilhar esses desafios, esses insights com vocês, ouvir desses especialistas quais são as estratégias, caminhos e dicas que eles estão utilizando para acelerar o caminho rumo ao Dano Zero. E, claro, isso tudo como parte da nossa iniciativa Perspectivas sobre o Dano Zero na América Latina, que é capitaneada pela Elsevier e pela Joint Commission International. Como é que vai funcionar o nosso encontro hoje? Eu vou fazer uma pergunta relacionada aos workshops para cada um dos participantes e cada membro do painel vai ter a oportunidade de compartilhar sua experiência, seus insights nessas três áreas, grandes áreas, que são a Elsevier, a Joint Commission International, e aqui a gente tem hoje a Rede D'Or, representando as instituições de saúde. As perguntas vão ser referentes à jornada de qualidade e segurança do paciente, que foi usada nas discussões do workshop do Dano Zero. Aqui vocês podem ver como é essa jornada. A jornada ela começa com o engajamento da comunidade e passa por vários pilares até chegar em pesquisa e melhoria contínua. Hoje, o foco dessa primeira parte é falar sobre engajamento da comunidade, gestão da informação e educação e habilidades dos profissionais. Então, antes de começar as minhas perguntas, eu queria apresentar as nossas participantes do painel, é o painel feminino hoje que a gente tem. A primeira participante, doutora Elideia Lima, que é diretora assistencial de qualidade corporativa da Rede D'Or. Oi, Elideia, tudo bem? Olá, boa tarde a todos. Tudo bem, Laís? Prazer estar aqui. Um prazer. Nossa segunda painelista é a Francine Westgaard. Ela é a consultora principal da Joint Commission International para a América Latina.
Hello, Francine. Good morning. Hello, everybody, and thank you. Muito obrigada, Francine. E temos também a nossa Daniela Naranjo, que é gerente de Value-Based Healthcare da Elsevier para a América Latina. Bom dia, Daniela. Buenos dias, Laís. Buenos dias a todos. Muito bom. Então, eu vou começar com as perguntas. Para todos que estão participando, todos os ouvintes, vocês podem escrever perguntas no chat e eu vou tentar encaixar as perguntas de vocês durante esse painel. A ideia é que seja uma conversa, então, como qualquer conversa, eu já vou parar de compartilhar a tela para que a gente possa se olhar enquanto a gente conversa. E a ideia é que cada participante, cada painelista dê a sua opinião nessas três perspectivas diferentes. Então, a gente vai começar falando do primeiro pilar. O primeiro pilar é o pilar de engajamento da comunidade e alfabetização em saúde, que é o trabalho que é feito antes que o paciente entre no hospital, né? As iniciativas para a comunidade, de educação, de comunidade e afins. E durante esses workshops todos, os insights foram levantados. Teve um insight muito importante, que foi o da ausência de iniciativas robustas e também a prevalência de abordagens que são lideradas pelo marketing, no envolvimento da comunidade e também nos esforços de alfabetização em saúde, com foco no Dano Zero. Então, considerando esse contexto e esse desafio, como cada uma de vocês imagina o papel da sua organização como uma empresa de informações e análise de dados, Daniela, uma empresa de acreditação e consultoria, Francine, e uma rede robusta de saúde, Elideia, para transformar esse cenário coletivamente? Como é que a gente pode priorizar estrategicamente o envolvimento da comunidade, apesar da presença, a gente tem a prevalência de fake news? Como é que a gente consegue, então, aproveitar o potencial dessas iniciativas, dessas atividades, para também gerar o engajamento da equipe profissional? Será que vocês podem compartilhar um pouco das perspectivas que vocês têm em relação a esses obstáculos e como vocês estão avançando, pretendem avançar ou já viram em algum outro lugar algumas iniciativas que podem apoiar o público? E eu vou começar perguntando para a Francine. Thank you. And I would like to take this moment also to thank Elsevier for the opportunity to participate in this webinar. And I'd also like to thank my fellow panelists for being able to participate in this. The first question is really interesting because there are ways in which we can work with the media to make it a healthy relationship. So I'll give an example. Prior to the pandemic, when we were all very focused on flu vaccines and flu campaigns, when we knew that flu season was coming up, there were some organizations that I worked with that actually used the media in a positive way, and they would put together messages with the media and promote the benefits of having a flu vaccine. And the whole purpose of that campaign was to really accelerate the vaccines and minimize the impact of the flu season, you know, the flu during that upcoming flu season. And that did work in several locations. It was kind of interesting because one organization came back the following year and said, well, we did all that work and then there really wasn't a flu season. We're like, that's great, congratulations, your strategy worked. So using the media as your friend and building a relationship is really important with them. And then as far as working with your staff, the thing that we really encourage is education, education, education. The more information that you provide to your staff, the better informed they are. And when you have a well-informed staff,
That means that they have the tools and the training, the knowledge, and they're well equipped to provide that information to the patients. And so the patients can make well-informed decisions in their healthcare. They become part of the team, part of the decision-making process. The other thing to keep in mind that Joint Commission International is quite known for when it comes to looking at the way things are set up in an organization is show me. You know, many of you have been through a Joint Commission International survey, and when the surveyors are performing their tracers or performing their analysis, and the staff provide them with information, they'll say, well, show me the policy for this, or show me the evidence of this, and where are your references for this? So it's, you know, it's a very methodical approach, relying heavily on reliable evidence-based information. So thank you. Excelente, Francine. Eu vou aproveitar o gancho da parte de mídia e também da parte de educação de profissionais e vou voar para o Brasil, porque no Brasil a gente tem uma figura, né, na área de vacinação chamada Zé Gotinha, que é uma figura que, enfim, a gente cresce ouvindo uma campanha de vacinação excelente no Brasil. O Brasil é referência em vacinação, então eu vou me dar o direito de voar direto para o Brasil. Doutora Elideia, é com você. Obrigada, Laís. Eu também preciso agradecer ao Sevi. Nós já fizemos 5 workshops, temos ainda mais 2 programados, mas a Rede IDOR hoje tem 73 hospitais no Brasil, em 13 estados do Brasil, né? Então, são várias realidades diferentes aí que nós temos. E eu concordo demais com a Francine quando ela disse que a gente precisa primeiro capacitar os nossos profissionais. Acho que esse primeiro pilar ele é mais desafiador, mas eu confesso que o terceiro, né, quando a gente fala de educação e habilidade dos profissionais, é a base para que a gente consiga fazer essas mudanças. Então, a gente viu muito claramente isso no, na ferramenta aí do workshop, porque foi uma didática que fez com que todo mundo repensasse mesmo o caminho do rumo ao dano zero. Todo mundo tem esse desejo e a gente sabe que ainda estamos distante, infelizmente, né? Na realidade da Rede IDOR, a gente tem 16 hospitais acreditados pela JCI. Essa ferramenta ajuda muito também para que a gente tenha esse aprendizado. Mas o que a gente fez de primeiro momento, depois dessa análise do workshop, era entender que a curadoria dessas informações também era importante. A gente aprendeu muito com a pandemia, Francine trouxe um exemplo aí da questão das vacinas, mas a gente aprendeu também a informação, né? Isso que a gente está fazendo, há 3 ou 4 anos atrás, a gente falaria que só dava para fazer se tivéssemos todos no mesmo ambiente, né? E a gente aprendeu. Mas a velocidade dessa informação também trouxe o que Laís já comentou, fake news. Então, nós montamos uma área de curadoria dessas informações para que a gente tentasse trazer para a população, nesse pilar de conscientização da população, uma linguagem mais acessível. Tirar aquela nossa linguagem científica e técnica por uma linguagem mais apropriada. E aí usamos algumas ferramentas. A gente fez um treinamento sobre storytelling para as pessoas aprenderem a contar histórias, porque talvez assim os pacientes entendessem melhor dos riscos que a gente faz. Então, todo ano a gente reforça o movimento que importa para você no mês de junho. A gente usa a campanha O Que Importa Para Você o ano todo. Isso também é uma maneira de trazer o paciente para a nossa linguagem, porque, por vezes, para nós, o importante é aquele caminho para prevenir o tromboembolismo, e ele fala, eu não quero sentir dor. Se você conseguir tratar a minha dor, amanhã eu prometo que eu vou caminhar, porque hoje eu ainda não estou conseguindo caminhar. Então, a gente acabou trazendo essas ferramentas de envolvimento desse paciente, rodas de conversa no assunto prevenção de quedas. A gente entendeu que a nossa estratégia de falar com o paciente, muitas vezes a gente classificava corretamente, tomava todas as medidas, dava todas as informações e eles continuavam descumprindo. Quando a gente começou a fazer rodas de conversas, num determinado dia, num determinado horário, a gente convidava todos os pacientes que estavam podendo se deslocar para um salão e a gente procurava aquele que já tinha tido uma possibilidade de queda para comentar com os outros. E aí nós vimos que a gente reduziu o número de eventos, porque eles entendiam mais a linguagem
do outro paciente do que a nossa linguagem. Tá? E aí também é, envolvendo os pacientes nos comitês de paciente, né? É uma estratégia que eu particularmente acho das mais difíceis, porque a gente precisa primeiro educar a nossa população para ela entender do que a gente está falando, não é todo mundo que você consegue envolver, assim também no round, a gente faz round diário em algumas unidades com a participação do paciente, mas não são todos os pacientes que conseguem participar ainda, então a gente incentiva que identifique quem são os pacientes, e aí sim usar a mídia social a nosso favor. Se vocês olharem, a Rede DOR tem aí nas mídias sociais um canal de informação, que ela dá aí as informações dos assuntos, né? Nós estamos aí numa semana que teve prevenção de queda como ênfase, então a gente usa muito a mídia social para isso, e também divulgar as informações nas transparências dos dados. É, nesse mês, a gente está indo aí para a mídia mostrar os indicadores, é uma provocação, a gente entende, pelo menos no nosso cenário Brasil, né, Laís? Porque não é um hábito que todo mundo tem ainda a divulgação das suas informações. Então, infecção de corrente sanguínea, PAV, trato urinário, letalidade, lesão, queda, a gente começou a mostrar os resultados da rede para que a gente fale que um cuidado seguro tem que ser transparente, a gente tem que mostrar isso. Mas eu particularmente acho esse pilar um dos mais difíceis, porque envolver a linguagem nossa para o paciente e esse paciente engajado nesse cuidado, que ainda não é uma cultura dele, né? Verdade. Muito obrigada, doutora Lideia. Enquanto você falava, eu li a matéria que saiu sobre os dados da Rede DOR. E até o cuidado de como escrever a matéria jornalística, eu lembro que a manchete é quanto menor, melhor. Porque o leigo, quando olha um gráfico e vê os números baixos, não necessariamente ele vai entender que quanto menor é melhor. Então, eu vi até esse cuidado, acho que é muito interessante trazer esse exemplo. Vou voar para a Colômbia. Daniela, me diga, quais são a sua perspectiva sobre o assunto? Bueno, quiero empezar por decir que estoy de acuerdo con lo que mencionaba la doctora Lideia y también Francine. Este es uno de los pilares más retadores, sobre todo porque el papel de las instituciones de salud tradicionalmente no ha sido llegar a la comunidad, sino que la comunidad llegue a ella. Y yo creo que de ahí parte un punto que es bien complejo para todos los prestadores de salud y para todas las instituciones de salud, y es cambiar un poco esa mentalidad y empezar a llegar a la comunidad, independientemente de si la comunidad está hospitalizada y está internada en institución. Ese es un primer punto que siempre es retador, y es ese cambio de chip que deben hacer las instituciones, y que varias las están haciendo. Sabemos que Regidor está haciendo varias iniciativas en este aspecto, sabemos que otras instituciones en Colombia, en Perú, y en otras partes también lo están haciendo, pero ya es un primer punto que es complejo. El segundo que también se tocaba es el contenido y la información. No solamente tenemos problemas de informaciones falsas, tenemos una sobrecarga de información impresionante que no hemos tenido en otros momentos de la historia, y esto hace que, y además una accesibilidad a esa información mayor, lo cual hace que las personas, ahorita por ejemplo con ChatGPT, las personas, lo que les responda ChatGPT es palabra de Dios, prácticamente. Si ChatGPT lo dijo, siendo una inteligencia que está basada en un montón de información, tiene que ser cierto porque tiene mucha información. Entonces empezamos también a luchar en cómo empoderar al paciente para poder discernir e identificar qué información es valiosa y cuál no lo es. Y ese es un reto que va más allá de las instituciones de salud e inicia en la formación de las personas, que es un reto grande. Pero también en esa parte de contenido nos hemos dado cuenta que uno de los retos más grandes que hay en términos de participación y alfabetización de la comunidad es que el contenido clínico típicamente está en términos clínicos y no en términos que el paciente entienda y pueda identificar. Entonces, desde el Sevier, siendo una compañía que se dedica precisamente a generar información basada en evidencia, uno de los esfuerzos grandes que estamos haciendo es expandir los tipos de contenido que tenemos nosotros para incorporar contenido que sea fácil de entender para el paciente. Ya no solamente para el clínico que apoya a ese paciente, sino también para el paciente.
Por último, quería también resaltar que hemos visto que muchas de las iniciativas, como lo mencionaba, por ejemplo, Francine, van enfocadas en campañas que quedan en un momento del tiempo y que después no se replican. Y creo que eso también es una cosa que tenemos que trabajar mejor, porque si yo solamente realizo mi campaña de alfabetización de un único canal y siento que ya cumplí con mi deber de alfabetización, pues realmente me estoy quedando corto. En estas iniciativas, una de las cosas que estamos realizando en el CEBIER es proyectos en donde no solamente se lleva contenido o una campaña puntual a la población final, sino que se hacen procesos de capacitación y de empoderamiento de personas de la comunidad para seguir replicando esa alfabetización. Tenemos un proyecto que se realizó en Camboya, de hecho, en donde buscando mejorar la mortalidad infantil en una comunidad de Camboya, se hizo una capacitación junto a un equipo de enfermeros de las mamás que estaban dentro de esa comunidad que tenían niños para explicarles qué era desnutrición, cuáles eran los signos y síntomas de desnutrición y cómo se debía alimentar de forma correcta a un niño. Y el propósito de esto no era que el CEBIER llevara una capacitación o un equipo clínico llevara una única capacitación a la población, sino que quedaran personas empoderadas en esa comunidad para garantizar que estas capacitaciones y este conocimiento se replique dentro de la comunidad. Y uno de los resultados muy bonitos de esta experiencia fue que de las mamás que participaron, porque fueron más o menos 15, 13 de esas 15 mamás pasaron de darle una comida a sus hijos por día, o dos máximo, a darle tres comidas al día a sus hijos, porque ellas no sabían que un niño debería comer mínimo tres veces al día, no tenían esa información, y al no tener la información, las decisiones que toman no van a ser informadas y no van a ser aceptadas. Entonces creo que esos son algunos de los elementos que hemos detectado dentro de los talleres y dentro del trabajo que hacemos con las instituciones de salud, y que esperamos poder apoyar y colaborar más desde la perspectiva de el CEBIER como generador de contenido. Muito obrigada, Daniela. Antes de passar para a próxima pergunta, eu vou fazer um resumo do que a gente falou agora no painel com as principais dicas e experiências que foram compartilhadas. O envolvimento da mídia. É possível usar a mídia a favor das campanhas, por exemplo, com mídias sociais, com esforços de transparência de dados, com campanhas específicas para vacinação e outras campanhas. Importantíssimo que a gente tenha educação dos profissionais, porque são os profissionais que vão levar essa educação para os pacientes e para a comunidade. Então, alguns exemplos que foram citados foram rodas de conversa, treinamentos específicos de contação de história, né, de storytelling, e também comitês, né, o envolvimento dos pacientes em comitês. Muito importante é chegar na comunidade, embora essa não seja a diretriz principal da maior parte dos hospitais, mas é importante que a gente comece a mudar um pouco esse pensamento. E, claro, muito importante que o conteúdo, né, que é compartilhado, ele seja adequado, com nível adequado, comunicação adequada, enfrentando os desafios que a gente tem de sobrecarga de informação, por exemplo, conseguindo empoderar o paciente justamente para que a gente possa fazer com que a informação chegue até o público e que seja ouvida e compreendida pelo público. E também a outra ideia são projetos que capacitam e empoderam a comunidade, né, em si, para que a comunidade possa ser responsável pela sustentabilidade dessas iniciativas, para que elas sigam acontecendo, mesmo sem a influência de um fator externo, seja ele a Elsevier, a Rede Dora, a Joint Commission, ou qualquer outro fator externo, que a comunidade possa usar esses fatores externos como apoio, mas que eles sejam a força motriz dos projetos. Então, a gente passa agora para o próximo pilar, que é o pilar de gerenciamento da informação. Aqui a gente começa a ter desafios mais relacionados a como a informação ela é gerida dentro da instituição. Muito focado, por exemplo, em políticas, procedimentos, como eles chegam à prática, como eles vivem dentro de uma instituição. E os principais insights que a gente teve durante os workshops
foram relacionados à capilaridade do conteúdo das políticas e procedimentos, que é justamente como é que ele chega a todo mundo, o que acaba contribuindo para uma baixa adesão, como eu vou aderir a algo que eu não conheço, e uma lacuna entre a prática e o conteúdo dessas políticas. E surgiu também uma grande oportunidade de envolver a equipe nos esforços de desenvolvimento. Então, a primeira pergunta que eu tenho é: esses desafios que eu acabei de mencionar fazem sentido para vocês? Vocês já ouviram isso em outras instituições? É uma realidade de outros países e instituições? Em segundo lugar, como a gente pode pensar em estratégias para enfrentar esses desafios? Então, eu vou começar agora pelo Brasil, com a doutora Elideia. Então, Elideia, conta um pouco para a gente. Como é que você lida com a gestão da informação? Faz todo sentido, né, Laís? E também é um desafio. Não é à toa que vocês, na organização aí do conteúdo, trouxeram aí os pilares que são os mais desafiadores, claro. Eu sempre volto ao modelo de excelência da gestão, que fala que tem que ter uma liderança que conhece seu mercado e o cliente, traça sua estratégia para atingir resultado. Só que tudo isso só acontece se eu tiver pessoas que executam os processos e transformam isso em informação. Então, o nosso maior desafio está aí, conhecer os nossos processos, ter pessoas capacitadas, a gente vai falar isso no terceiro pilar, para a gente transformar tudo isso em informação. De novo, vou defender, Francine, o modelo da JCI com o qual a gente sempre aprende muito, né? Porque a JCI faz uma premissa já de documentos obrigatórios da nossa prática. Então, ela já nos dá a diretriz do que a gente precisa capilarizar. E aí entram os desafios. Primeiro, ferramentas para fazer essa capilarização, porque a gente ainda tem na nossa realidade Brasil uma fragmentação muito grande entre o prontuário eletrônico e o depositório desses documentos que a gente está falando. E nem isso, nem sempre, ou quase nunca, isso está integrado para facilitar, como Laís falou, o capilarizar a parte do princípio que eu sei o que tem e que esteja fácil de atingir. Então, acho que o primeiro desafio é a ferramenta, sim, a gente ainda tem aí o desafio de um instrumento que junte o prontuário com o depositório de documento. Depois, quando eu tenho tudo isso definido, integrar esses protocolos como os protocolos para tomada de decisão. Então, a gente usa muito aquela figura do protocolo gerenciado, que também a JCI nos provoca, quais são aqueles protocolos prioritários. Não adianta falar que nós vamos gerenciar todos os protocolos da organização. Hoje, na Regidor, nós temos 70 protocolos publicados para todos esses hospitais, mas a gente gerencia 5 ou 6. Esses são os nossos que, efetivamente, a gente acompanha para conseguir mostrar melhoria, ligados aí às gravidades e às linhas de cuidado prioritário a nós. Mas a gente tem que, para capilarizar, mostrar para a ponta que esses protocolos devem ser usados para tomada de decisão. E aí, quando eu tenho uma ferramenta que me facilite a integração do prontuário e uma tomada de decisão assertiva, baseada nessa evidência, fica mais fácil até fazer uma outra ferramenta que eu também acho que é importante nesse pilar, que são as capacitações baseadas em simulações realísticas. Mas eu só vou conseguir fazer uma simulação realística se eu tiver um conteúdo, senão eu vou capacitar talvez errado, né? Então, acho que esse pilar é o pilar que traz para a gente aí a discussão de quais são as ferramentas de apoio à decisão clínica que nós precisamos. Como essas ferramentas podem se integrar e como nós vamos convencer a ponta de que essa ferramenta, vindo para a minha área, né, não é um qualitês. Não é uma linguagem que a gente só usa na qualidade para fazer acreditação. A JCI, o ano passado, soltou um documento que eu achei muito interessante, falando da casa da qualidade, onde o telhado é a acreditação, mas a base é a estrutura, processo e resultado. E dentro dessa estrutura, processo e resultado, eu tenho que ter o meu perfil epidemiológico, o que eu preciso gerenciar de protocolos. Tá? Então, no final, gente, está tudo junto, né? A gente só tem que entender que isso faz parte, por isso eu gosto de novo da maneira como vocês trabalharam aí nos workshops que nós tivemos oportunidade de fazer, porque ele separa em pilares coisas que a gente vê no dia a dia que é tudo junto, mas é só para organizar o nosso modelo mental e entender que a gente pode trabalhar em cada uma das áreas para no final todas elas contribuírem para reduzir o dano zero aí, para reduzir os danos, né? Chegar a dano zero.
Perfeito, muito obrigada, doutora Lideia. Daniela, deixo com você o microfone. De acuerdo con la doctora Lideia, muchas veces se piensa en la gestión de la información en las políticas y procedimientos como algo del área de calidad que está aparte del área clínica y de los procesos clínicos. Al final es lo mismo y el propósito es precisamente impactar esos procesos. ¿Qué hemos notado nosotros en las interacciones que hemos tenido con los hospitales y con los clientes que actualmente tenemos? Que uno de los retos principales es que el personal que realmente tiene que ejecutar ese procedimiento o esa política no fue involucrado en la generación de la política. Esa es una de las cosas que hemos visto que es uno de los retos principales. Y el segundo es que no hay una colaboración interdisciplinar real en la generación del protocolo. Entonces, muchas veces el médico genera un protocolo para la condición en donde la participación de las otras disciplinas es el 70% y lo pasa para una verificación final. Muchas veces las enfermeras y las otras disciplinas no están empoderadas para decirle al doctor, qué pena doctor, pero esto no es cierto y así no se hace. Y entonces termina habiendo un protocolo que no es realmente implementable y practicable por el equipo. Lo que estamos haciendo en el SEVIER para tratar de trabajar y pues, apoyar un poco en este pilar es llevar soluciones de contenido que puedan operativizar esos procedimientos dentro del flujo de trabajo de los profesionales clínicos. Entonces, en vez de pensar solamente en tener un PDF, un documento muy bien estructurado, donde está toda esa información del procedimiento, de los procesos que hay que realizar, ver cómo esta información de una forma estructurada se puede llevar precisamente a esos flujos de historia clínica. Utilizar en la práctica. Y otro elemento que estamos trabajando ahora es también empezar a hacer talleres y empezar a hacer trabajos con las instituciones trayendo el concepto de salud basada en el valor. Porque cuando uno empieza a revisar el concepto de salud basada en el valor, que muchas veces se simplifica, bajemos los costos e incrementemos la calidad y ya tenemos salud basada en el valor, pues realmente pues eso no nos dice nada. Cuando uno empieza a revisar el paso a paso de implementación de un proyecto de salud basada en el valor, empieza a revisar la importancia de, desde el primer momento, tener un equipo empoderado y empezar a empoderar un equipo interdisciplinar en donde todo el mundo respete realmente el aporte que la otra persona está realizando al proceso. Y empezar a revisar también qué actividades se hacen en la realidad que aportan al paciente y qué actividades no están aportando nada al paciente y deberíamos replanteárnoslas y ver cómo podemos mejorarlas. Y empezar a paso a paso y punto por punto y elemento por elemento a evaluar de una forma consciente y real qué está aportando y qué no está aportando en esos procesos. Es un proceso largo, es un proceso difícil porque yo no lo puedo hacer para todo. No me alcanzaría el tiempo y no me alcanzaría además el personal y los recursos para poder evaluar todos los procesos de una forma tan concienzuda y tan detallada. Entonces hay que empezar a buscar equilibrios donde tengamos una serie de procedimientos de base y empezar en prioridades a evaluar y a replantearnos las actividades que se están realizando en la práctica en pos de mejorar la atención del paciente. Eso sería lo que nosotros estamos aportando. Muchas gracias. Muito obrigado, Dani. Nós agora vamos para a Francine. I am so excited about this question because I'm a policy geek, so I just have to share that from the very beginning. We all know that policy drives behavior, and so you have to have good, strong documents in place, not just policies and procedures, but clinical pathways, guidelines, protocols, because all of those are important support tools for the staff that are delivering clinical care. So think about how fast healthcare technology is moving forward. And we, the humans, we're moving a little bit slower than the rapid pace of the technology improvement. So think about the physician that has a patient and they need to prescribe an antibiotic nowadays. Which antibiotic do they choose? What tools are in place
for them in the electronic medical record or in the reference materials that they have. Once they've selected the correct antibiotic, what happens next? Are there any follow-up tests that need to occur? What should the other staff be watching for as far as reactions, both positive and negative? So all of these things are really important, and they should be driven by the documents that the hospital writes. What are some of the biggest challenges that we see when we're out consulting with organizations? Documents are out of date. References are old. People aren't, frontline staff aren't well informed of the documents. The larger and the more complex the organization, the more difficult it is to fully implement the processes that the documents define and describe. So think about all of that, and how do you educate the staff, including those that aren't there on the day shift, typically when the educators and the managers are? How are you getting to the folks that are working the off shifts, that are working the weekends only? So, you know, these documents drive behavior. And what I'd like to do before I close is share a really interesting thing that we learned at the Joint Commission. So the Joint Commission that accredits hospitals in the United States. Last year, they did a retrospective review of the hospitals that they surveyed in the United States and found that 60% of the findings and the observations during the survey were based not on the standards, but on the hospital's staff non-compliance with their own policies and procedures. So think about that. It's not the standards that are causing the scores during survey, but it's the non-compliance with the documents. Our standards are merely a framework for leadership to use. And we say, you have to have a process in place. Or as Dr. Lima said, you know, we have certain documents or certain standards that require that you have a document to support it. So it's really developing healthy, hearty, meaningful documents. That's a whole skill set in its own. I mean, somebody that can write a good policy is worth their weight in gold, because you don't want it to be too wordy, but you want it to be clear and concise enough that staff that's working the first time unsupervised on a weekend night shift can go to that document, determine what they're supposed to do, and then successfully deliver that care based on the description in the policy, the procedure, the guideline, or the protocol. So I could go on about this for hours, but it is so essential to have a good, strong support document program in order to help your staff deliver safe care. Perfeito, muitíssimo obrigada, Francine. Eu vou fazer agora um apanhado geral das respostas, assim como eu fiz anteriormente. Então, a gente tem como destaque as ferramentas, mas a necessidade de ferramentas que se integrem no fluxo de tomada de decisão e no fluxo de trabalho dos profissionais. A necessidade também de capacitações com simulação realística, mas para que a gente possa fazer essas capacitações com simulação realística, a gente precisa ter um conteúdo. E esse conteúdo, ele não pode ser um qualitês, ou ele não pode ser apenas para a qualidade. Ele precisa ser um conteúdo que seja claro e que seja uma forma de apoiar a tomada de decisão desses profissionais. A gente também entendeu que muitas vezes os profissionais não são envolvidos na criação dessas políticas, e a falta dessa colaboração interdisciplinar e multidisciplinar acaba por gerar um documento que não é útil no final das contas, porque ele não pode ser aplicado por toda a equipe multidisciplinar. A gente também falou de novo sobre a solução de conteúdos que se integram ao prontuário eletrônico.
E Daniela mencionou algumas sessões sobre saúde baseada em valor e como durante essas sessões fica muito claro que enquanto são esclarecidos os passos de um projeto de saúde baseado em valor, fica claro a importância dessa integração da equipe multidisciplinar, que eu já mencionei, e também do entendimento das atividades que agregam valor ao paciente e o que não agrega valor ao paciente. E aí vem também toda a parte das políticas e dos procedimentos. A gente também falou sobre como a política ela impulsiona o comportamento, e aí quando falo de política são documentos, diretrizes, protocolos, os pathways, e como o ser humano não tem a mesma velocidade que a tecnologia. Então, quando a gente pensa no fluxo das atividades e dos pontos de tomada de decisão, o objetivo do documento é justamente servir como um guia, como um apoio para isso. E o que é visto normalmente, internacionalmente, são políticas que são antigas, que nem sempre as referências estão mais atualizadas e alguns profissionais não têm conhecimento dessas políticas. Aliás, a Francine mencionou um estudo da JCI, que foi publicado há pouco tempo, uma revisão retrospectiva de hospitais acreditados, e 60% dos achados, esses são hospitais acreditados nos Estados Unidos, 60% dos achados eram baseados em não conformidade dos profissionais com as próprias políticas do hospital, as políticas e os procedimentos, e não com os padrões. Então, a gente termina entendendo, né, como grupo aqui, a importância de um programa que ele seja quase que holístico, né, que ele cubra várias áreas do conhecimento e que ele cubra desde a importância do desenvolvimento da política, que é multiprofissional, até ferramentas e estratégias que façam com que esse conteúdo chegue aos profissionais. E agora a gente vai para o próximo pilar, que é o pilar relacionado à educação e habilidades dos profissionais, que já foi levantado aqui nos primeiros dois pilares. Eu acho que essa é uma das características dessa jornada, é que ela, na verdade, existe uma separação, mas ela é toda interligada, né? Um pilar não funciona sem o outro. E esse pilar aborda a educação e habilidades dos profissionais. A gente teve nos achados dos workshops que aconteceram na América Latina toda, umas lacunas muito importantes na parte de educação dos novos profissionais, e uma importância da promoção dessa cultura de aprendizado contínuo, né? O desafio também de tempo, porque assim como a gente, o ser humano, não acompanha a velocidade da tecnologia, velocidade de tempo também cada vez está ficando mais difícil ter tempo de fazer qualquer coisa. E os treinamentos entram nessa seara também. E a necessidade de fonte confiável de conteúdo. A gente já falou um pouco de conteúdo baseado em evidências, e na parte de educação isso vem ainda mais forte. A gente também, um dos insights foi a importância de metodologias, porque a gente tem públicos diferentes dentro do mesmo hospital. Pensa num residente e naquele cirurgião mais consagrado que está operando no hospital há 50 anos. São públicos totalmente diferentes. E como medir a eficácia, então, desse treinamento e como a gente envolve o corpo clínico externo, né? Então, são uma série de desafios e fica aqui a pergunta de como a gente pode navegar esses desafios e promover essa cultura de aprendizado contínuo para que a gente acelere o caminho para o dano zero. Eu vou começar com você, Daniela. Bueno, la educación de los profesionales y la educación continua es un reto. También nos lo encontramos en los talleres y en las conversaciones que tenemos por varios aspectos. Uno de ellos es la gran cantidad de rotación de personal que hay actualmente en las instituciones, que hace que sea muy difícil mantener la curva de aprendizaje en un nivel alto para todo el personal. Y nos hemos dado cuenta que este es un reto que además con la pandemia se agudizó incluso más, la rotación de personal y las habilidades con las que llega el personal al hospital después de graduarse. En esta parte hay dos elementos muy importantes que también hemos identificado, y uno es también la valoración que se realiza del personal al momento en que ingresa y la valoración continua que se realiza de ese personal
para garantizar que mantenga las habilidades que se requieren para practicar. Esto realmente es una brecha que encontramos en todos los países. En todos los países nos dicen, la verdad, no, las habilidades de los nuevos profesionales no son las mejores. Las personas llegan y yo pues hago una valoración inicial, reviso una hoja de vida, de pronto hago unas preguntas básicas, pero no cuento con herramientas que realmente me permitan estar validando constantemente que esas capacidades son las mejores. Entonces ahí hay una brecha importante y que creo que estamos trabajando todos en ella, estamos aprendiendo también cómo hacerlo de la mejor manera, porque realmente si no sabemos de dónde debemos partir para educar, no vamos a poder tener educaciones eficientes. Esa es una primera parte. Y en cuanto a la educación, más o menos lo mismo que pasa con la comunidad, cuando hablábamos de la participación y alfabetización de la comunidad, creo que unos dos retos grandes que tenemos son, uno, los formatos de educación. Antes todo era presencial, después de la pandemia queremos todo virtual, y resulta que hay personas que aprenden de distintas formas, y entonces ninguna de las dos debería ser exclusiva, porque las personas pueden requerir partes de uno, partes de otro, combinaciones. Y adicional a eso, el lenguaje y el porqué de esas educaciones es también muy importante. Se asume que si yo hago una educación sobre una estrategia específica para urgencias y la hago, todo el mundo debería entenderla como la hice porque todos son profesionales de la salud. Pero el médico es un profesional muy distinto a la enfermera, el fisioterapeuta es un profesional distinto y además tenemos el personal administrativo que hace juega un papel súper importante en el proceso del paciente y que muchas veces ni siquiera está involucrado en esa educación. Entonces creo que hay tres elementos que me parecen importantes. Uno es cómo estamos midiendo en dónde está el personal para iniciar la educación. Nosotros estamos trabajando en algunos proyectos para eso, de hecho con Hegidor estamos trabajando en uno. El segundo es cómo estoy garantizando que estoy llegando de la forma correcta a todo el personal, qué canales estoy poniendo, cómo estoy validando, así como valido, porque es una de las recomendaciones también de Joint Commission, así como valido las necesidades de educación de mi paciente, cómo estoy validando las necesidades de educación de mi profesional para garantizar que lo que le estoy enseñando le está llegando, y además cómo estoy garantizando que estoy dirigiendo las capacitaciones de la forma correcta para los distintos perfiles que tengo dentro de mi institución. Nosotros como el CEVIER tenemos una experiencia grande en la academia, creo que es donde más experiencia tenemos y más reconocimiento tenemos, y estamos tratando precisamente a partir de herramientas con distintos formatos y demás, buscar formas de apoyar más esa educación continua en el hospital, ya no solamente en la academia y garantizar esas habilidades iniciales, sino continuar esa educación del personal. Excelente, muito obrigada, Daniela. Vou para Chicago com a Francine. Thank you. So this is a really interesting subject. And we tend to focus a lot of our education efforts on the nursing staff. And in most hospitals, the nursing staff is approximately 70 to 80% of the workforce that touches the patients. So, you know, we do needs assessments for their educational needs. I've worked with several organizations that have modified the orientation process based on the different ways that different nurses learn, particularly now that we're more well attuned into different learning challenges that generations didn't acknowledge in the past. So we're doing a fairly good job with nurses. What I want to really focus on though is something that Daniela brought up that's really important. There are, in many countries, there are certain service lines that do have high turnover, for example, housekeeping. They come in and they have sometimes minimal education and we train them and then there's high turnover. The other thing to keep in mind about some of your support services in the hospital, housekeeping, the folks that work in the kitchen, security, we build a lot of our training tools into online modules now.
And the support staff that I'm talking about don't necessarily have routine access to a computer where they could do the online training and complete those modules independently. So organizations are, again, getting creative, and they're performing these training sessions in group activities where the supervisor is in the front of the group and they're going through the training. And everybody is collectively responding to the questions in that way. So, you know, there are many, many different challenges when we talk about different departments within the organization. Joint Commission International recognizes this. And so there are some chapters that say, all right, you have to do some annual training, infection control. So think about, you know, what are some of the biggest challenges in infection control? It's different for nursing than it is for the housekeeping staff. And boy, does the housekeeping staff have a really big impact on healthcare associated infections. So we have to make sure that they're getting the appropriate training and it's focused for them. And if we need to repeat it 1 or 2 years in a row until everybody really understands it the way that we want them to, then we repeat it. The other chapter that requires annual training is facilities management. So think about fire safety. I've been a consultant for Joint Commission International since 2007. And when I first started, during surveys, we were real happy if everybody could show us, if the healthcare organization could show us that 100% of the staff had attended a fire training class or a fire safety class. That's no longer good enough, because just showing up and sitting in the back row or attending the training doesn't necessarily mean that you actually comprehended what was being taught to you and that you can actually go out and do it. So now we require that every staff should be able to demonstrate how they would evacuate a patient. And so organizations that I'm working with are now focusing their fire safety training in a very different way. They're using extinguisher training and teaching staff how to actually use the extinguishers, because teaching them to pull or teaching them to repeat pull, aim, squeeze, and sweep doesn't necessarily mean that they can do that in the panic of a real fire or if they, you know, need to evacuate a patient in a dire situation. So our training and our supervision and our competencies and our skills evolve along with what we need to make sure our staff should know and be able to do. So thank you for the opportunity to answer that question. Muito obrigada, Francine. Elideia, é com você. Eu acho excelente, assim, a gente pensar na história do treinamento desde a formação, né? Acho que tanto Francine quanto Daniela provocaram isso. Na nossa prática, e eu estou falando um pouco da Rede D'Or, a gente não só colocou na grade da faculdade que a gente já tem de enfermagem e de psicologia a matéria de segurança do paciente, entendendo que a formação é importante, como também a gente faz com os acadêmicos de equipe multiprofissional que a rede tem e com os residentes encontros periódicos onde o assunto qualidade e segurança é trazido, exatamente para na formação ele já entender a importância desse documento, dessa política, desse protocolo, não como uma coisa distante, mas como uma ferramenta de apoio, né, à decisão clínica, ao cuidado dele. Então, e aí, com a pandemia também, com essa história da gente aprender a distância, hoje, dentro do modelo da Rede D'Or, o modelo fala que o resultado financeiro é atingido a partir da qualidade técnica que é vista pelos seus clientes como uma qualidade percebida, cliente-paciente, cliente-médico. E tudo isso envolvido pelas pessoas, são mais de 70 profissionais, só os profissionais colaboradores, fora mais de 80 mil médicos que fazem parte aí do grupo, né, dos 73 hospitais no Brasil. Então, a gente começou a trabalhar com trilhas de desenvolvimento. Então, em cada um desse foco, bem o que a Francine colocou ali, a importância de a trilha não é de uma especialidade só, ela é sempre multiprofissional. Então, nós vamos falar uma trilha da qualidade, uma trilha da qualidade percebida, uma trilha do resultado financeiro, e aí disponibilizando ferramenta de EAD,
esse horário durante o horário do trabalho, que eu acho que foi Francine que ponderou também com relação à carga horária do profissional. Se a gente deixar para ele fazer isso fora do horário do trabalho, nem sempre ele vai fazer. Então, é disponibilizado instrumentos, computadores dentro do horário de trabalho, e eles param de acordo com o cronograma pré-estabelecido, que nós mesmos somos os formadores. Então, ensina duas vezes, porque ensina o funcionário e ensina a gente, porque para preparar o treinamento, a gente também tem que se qualificar, né? Então, eles separaram, o RH separou aí assuntos por trilhas, e a gente vai fazendo essa formação, e eles vão recebendo certificados e pontuações em todas as áreas, compliance, sustentabilidade, qualidade técnica percebida, como eu disse. E uma outra iniciativa que eu também acho bem interessante que a gente fez para capacitar essa força de trabalho, aquela integração, a gente sabe, é importante para todo mundo, mas como já foi dito aqui, é muita informação para pouco tempo, nem sempre eles conseguem apropriar dessa informação, então as trilhas reforçam isso, e dentro do desenvolvimento desses profissionais, alguns deles são selecionados para fazer parte de MBAs, então a gente tem um MBA de executivo, já formando potenciais sucessores para as direções dos hospitais. Também um programa de desenvolvimento dos avaliadores foi uma iniciativa muito interessante, Laís. A gente tem um grupo pequeno na qualidade, e nós não acreditamos que a qualidade faz, a qualidade motiva, aponta a fazer por meio de uma ferramenta que nós temos que conhecer muito bem. Então, nós começamos a desenvolver profissionais dos escritórios. A gente usa muito. Hoje eu estou aqui em visita híbrida. Eu estou presencial em Brasília, mas eu tenho mais 6 pessoas comigo. 2 estão aqui, 4 estão à distância, e nós fazemos uma visita num hospital. E aí a gente convida alguém de um outro hospital para vir conosco em formação. Então, ele passa 3 momentos como trainee, a gente avaliando como está sendo a abordagem dele para aquele hospital, e depois da visita pedindo uma informação de como eles viram aquele hospital, para a gente entender se ele está entendendo o que nós estamos procurando, e ao final de 7 visitas bem avaliado, ele passa a fazer parte do nosso time. Isso fez com que a gente aumentasse, ele continua trabalhando no hospital. Uma vez por mês, 2 dias, ele vem conosco fazer parte de uma visita técnica. Tá? E a gente aumentou a mão de obra, e aumentou a qualificação desse profissional da ponta, porque fez sentido. Eu falo que não só cobrar, mas também saber fazer, porque esse é outro problema que nós não falamos aqui, mas a liderança, à medida que a gente vai chegando em cargos de liderança, a gente começa a cobrar muito as políticas, os protocolos, a aplicação da prática, e muitas vezes a gente não sabe mais fazer. Então, é interessante também você colocar a pessoa na posição de saber fazer. Tá, eu espero que eu tenha contribuído, também agradeço muito aí a oportunidade de participar das respostas. Muitíssimo obrigada, doutora Lideia. Eu, como moderadora, estou adorando essa discussão. Poderia ficar aqui durante mais 3 horas conversando com vocês, porque eu acho que a gente tem conteúdo para mais 3 horas. Já sabia disso quando a gente teve a nossa conversa inicial, mas infelizmente essa falta do tempo, né, que a gente abordou aqui também acaba caindo sobre nós. Então vou fazer aqui um resumo rápido. A gente falou agora sobre falta de avaliação na pré-admissão e também essa avaliação contínua da educação profissional, a necessidade de formatos diferentes de educação, seja ela online, offline, toda a experiência da pandemia e como é que a gente chega aos profissionais, não só médicos e enfermeiros, mas também todo o corpo profissional de dentro do hospital, porque muitos deles têm contato com pacientes e nem sempre a tecnologia está disponível, como está disponível para outros profissionais. Então, a gente tem exemplos aqui de instituições que estão ficando mais criativas, fazendo atividades em grupo para poder compartilhar essa educação. A necessidade de medição, para que a gente consiga entender se o treinamento está sendo eficaz e efetivo, também validar as necessidades dos profissionais, assim como a gente valida as necessidades educacionais dos nossos pacientes. Acho que os profissionais também merecem essa atenção para a gente validar as necessidades deles.
A gente sabe que o trabalho com a enfermagem, veio até aqui um comentário no chat que a enfermagem normalmente é bastante engajada em treinamentos e também é engajada na adesão das políticas e do procedimento. São cerca de 70%, né, dessa força de trabalho que entra em contato direto com o paciente, mas que os outros profissionais, por exemplo, os profissionais da higiene, os profissionais dos serviços de apoio, né, segurança, a gente acaba tendo uma rotatividade muito alta e fica muito difícil de treiná-los. Alguns padrões que, para quem faz parte do processo de acreditação da JCI, já sabe até de cor, os padrões de FMS, de SQE, que avaliam, por exemplo, segurança em caso de incêndio, e como algumas instituições agora estão fazendo treinamentos com os próprios extintores. Então, não é só você lembrar do passo a passo da utilização do extintor de incêndio, mas você usar o extintor para entender, porque numa situação de pânico, você precisa ter esse teste, essa simulação que foi feita. A importância do treinamento desde a formação, incluindo a segurança do paciente como matéria para residentes, para internos, e como isso ajuda ao profissional já crescer, né, já se desenvolver na carreira de uma forma que tenha a segurança do paciente e a qualidade em mente já dentro do próprio DNA. A gente também falou sobre a iniciativa da Rede DOR de trilhas de desenvolvimento, que são trilhas multiprofissionais e que tem como objetivo educar os profissionais no tema e não necessariamente nas suas especialidades, mas sim no assunto, no tema. Isso acaba tendo como resultado não só a educação do colaborador, mas também a educação continuada dos educadores que precisam relembrar aqueles conteúdos para poder repassar para os colaboradores. Além disso, a Rede DOR também tem uma iniciativa de um MBA, justamente para a sucessão de liderança, porque educação de profissionais não é só a educação dos profissionais do corpo clínico em contato direto com os pacientes, mas também da liderança de todos os profissionais da instituição, e como existe essa noção, esse conceito de que a qualidade ela motiva, né? A qualidade não faz. Então é muito importante envolver a equipe nas visitas técnicas e em outras atividades da qualidade. Olha, eu estou muito feliz com esse painel, foi um prazer compartilhar minha tela com essas três profissionais que eu já conheço há muito tempo, mas que sempre que eu ouço vocês falarem, eu sento, abro meus dois ouvidos da maior forma possível, sempre com caneta e caderno na mão, e eu anoto tudo que eu posso, porque realmente foi muito bom ouvir vocês. Eu só tenho a agradecer aqui no comentário. O chat, vocês podem ver o chat, parabéns, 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 todos gostaram muito do webinar. Então fica aqui meu agradecimento. E se você gostou dessa intervenção, desse encontro, na quinta-feira, daqui a 2 dias, a gente tem outro encontro para discutir os outros 3 pilares da jornada de qualidade e segurança do paciente. Eu não vou perder, até porque eu vou moderar. Se eu fosse você, eu também não perdia. Então, Elideia, Francine, Daniela, muitíssimo obrigada, e fica aqui também um agradecimento a toda a organização Deusevir e também as nossas intérpretes, que fizeram com que a gente parecesse muito inteligente em várias línguas hoje. Obrigada. Gracias. Obrigada. Thank you, everyone. Um abraço para todos.